Fala galera, beleza? Bom, estamos filmando esse retrovisor aqui que eu quero que vocês percebam aqui um pouquinho do antes e depois desse retrovisor para esse retrovisor. Isso aqui é uma cera que eu estou usando da marca Anjo, uma cera muito barata, R$ 11 eu comprei nessa cera, paguei nessa cera e eu estou acostumado a usar a cera Grand Prix, mas quando eu vi a marca da cera, que é da mesma da massa de polir, quando eu vi que duas vezes mais carnaúba, pessoal, eu resolvi testar a cera e eu fiquei impactado com o resultado do enceramento, do polimento após o enceramento do carro, galera. Olha só o resultado. O capô extremamente brilhoso, né? Você vê, olha o reflexo, né? Então, eu tô acostumado a usar a cera Grand Prix, só que a cera Grand Prix, pessoal, é R$ 24 o vidro da cera. Esse aqui eu paguei R$ 11 e eu vi lá a questão da carnaúba. Carnaúba ajuda muito, dá o brilho, né? É a matéria-prima que dá o brilho na cera, né? Quer dizer, na pintura, quando você aplica a cera. Então eu fiquei impactado com o resultado. Nós filmamos aí na sombra, agora vocês estão vendo agora o carro no sol. Você vê que a calçada reflete no verniz do carro, né? De uma forma muito brilhante mesmo, né? O reflexo do sol aqui. Vou chegar mais pertinho para vocês poderem ver. Então, pessoal, muito satisfeito com o resultado, beleza? Vale a pena encerar o carro? Com certeza, pessoal. Protege a pintura, tá? Se puder fazer uma vez por mês ou uma vez a cada 15 dias, beleza? Para manter a pintura do seu carro bacana e protegendo contra queimados do sol, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, pessoal, se inscreva no canal, deixe seu joinha. Se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários. Vídeo curtinho mesmo, só para mostrar esse resultado maravilhoso. Um abraço, pessoal. Até o próximo vídeo.